Tendo de hoje, capítulo 16, vamos começar a entrar na questão da emoção, do que vai motivar o Benoni a fazer tudo o correto. Diz o Tânia pra gente, é uma grande regra no trabalho do Benoni, que é controlar totalmente o mal, não deixar fazer nenhum pecado, pensamento, falhação, e se conectar com Deus através das mitzvot, em todos os assuntos, todas as mitzvot, principalmente através do estudo da Torá, fazendo tudo certinho. Como é que ele vai fazer isso? Através do amor no coração, aquele desejo de se grudar em Deus, de fazer o correto, se conectar com Hashem. Como é o modo de se conectar com Hashem? Se afastando de qualquer pecado e fazendo, se aproximando de todos os mitzvot. Mas além disso, tem mais uma regra muito importante, um clagador que a pessoa tem que lembrar, mesmo aquela pessoa que não consegue despertar um sentimento no coração, que isso é uma coisa que requer tempo e paciência, e o nível da alma também. Ele fala aqui na observação que às vezes a pessoa ela tem um nível de consciência que não consegue criar um amor revelado, não consegue despertar um sentimento revelado, só fica, a pessoa medita na grandeza de Hashem, medita quanto que é importante fazer a Torá de Mitzvot, se conectar com Hashem. Então ele entende isso na cabeça, pode até gerar algum tipo de conclusão no coração, mas está muito profundo, muito oculto. Diz o Tânia para a gente, isso aqui também vale. Se a pessoa pelo menos consegue gerar essa consciência na cabeça e no oculto do coração, isso também vale. Que através que ele vai entender que tudo perante Deus é como nada. A gente tem que se conectar com Hashem, tem que se entregar para Hashem. E a minha alma, meu espírito, não, assim como o mundo inteiro nulo para Deus, eu tenho que estar nulo para Deus. Que é o único modo de me conectar com Deus. Se eu estou aqui nesse mundo físico, nesse corpo, o único modo é através das mitzvot. Não tem como, através do entendimento, do pensamento, da lógica, do prazer, somente através do caminho que Ele deu para se conectar com Ele, que é fazer através das mitzvot. Então, eu tenho que me entregar para Hashem, abraçar Hashem, pegar Hashem, como a gente estudou no capítulo 5 do Tânia. Quando eu estudo Torá, eu estou abraçando Deus. Esse é o único modo de abraçar Deus. Não tem outro jeito. Então, aquela pessoa que serve a Deus, faz a Torá e Mitzvot na prática, por causa desse tipo de reflexão, então, por mais que não seja um amor, como uma labareda de fogo, um sentimento muito claro no coração, se ela tem essa consciência, um pouquinho no coração que seja, já é considerado por Benoni como o motor, como a emoção, que a gente sabe que as Mitzvot elas precisam da kavaná, do amor e temor a Deus, do sentimento junto, não só a ação. Então, a pessoa que ela não tem capacidade de despertar o sentimento no coração, só essa consciência que ela vai estudar no Tânia, em outro lugar, e vai refletir, vai querer cumprir a Torá de Mitzvot, através disso, essa reflexão vai servir de asa, de intenção, para decolar as ações boas que ele vai fazer, o que é a função do amor e do temor. De modo geral, o sentimento é o que faz a mitzvah se elevar para o espiritual. Então, essa reflexão aqui vai fazer a mesma função. Por quê? Porque o que levou ele a fazer a mitzvah? O que levou ele a estudar a Torá? É exatamente essa questão dessa reflexão que ele fez. Então, ela que foi o motor para fazer aquela mitzvah, então ela é chamada de asa, como amor e temor, para elevar aquela mitzvah. A gente sabe que se a pessoa não tiver essa reflexão, mesmo que ela tenha a natureza de estudar, de fazer o correto, de fazer mitzvot, de modo geral, a gente gosta mais do nosso corpo, do prazeroso, do que de fazer o correto. Então, teve que ter essa reflexão para colocá-la no caminho para fazer o correto. Então, essa reflexão, ela conta como o sentimento, o amor e o temor.